Huh? Hiya, Sora! Hey, Dale. What's up? Chip just got a message from Merlin. Chip, I got him! Hey, Chipper! Hi, Sora! Hi, Chip. Does Merlin need us for something? Yep, I think it's got something to do with some kind of book. He said he'll have a cup of tea while he waits for you. A cup of tea where? Oh, no. He said tea, but he didn't say where. Do you mean he left before you could find out? He's a tough wizard to pin down. Anyway, message delivered. Bye. Where could he be having tea? I don't know. Say, if you were going to have a cup of tea, wouldn't you want to have it at the best restaurant that you could find? Oh, of course. What else sounds bistro? Yeah, let's go drop by Twilight Town and we can see if Merlin's there. Que será que o velho Merlin quer conosco em Twilight Town? Tem alguma coisa a ver com o livro, hein? Bom, acho que tá na cara pra muita gente. Pelo menos pra mim, que sei exatamente do que se trata, eu tô indo pra lá porque eu disse pra vocês que eu iria cobrir tudo possível desse jogo. Ou pelo menos quase tudo. Então, nós estamos indo para Twilight Town, senhoras e senhores. E como eu queria estar mordendo essa torta. Aliás, Startar. Certo, e agora se eu fosse um velho de idade, mago, tomando uma xícara de chá... Ah, não tá ele, nem precisei perguntar. Ah, greetings, gentlemen. What brings you all the way out here? Besides the finest tea this side of Big Ben, of course. Huh? But Merlin... I thought that you asked us to stop by. Gracious, did I? Mm-hmm. Didn't you leave a message for us with Chip and Dale? About a book? Ah, yes, the book. That's right. Behold. Hey, this is... So was that it? Did something happen? Well, that's what you need to find out, lad. Okay, I'll see you in a bit. Take care. Yes, and good luck. Bother. Sink. Sink. Pooh Bear! Mm-hmm. You okay? Oh, hello there, Sora. You're home. Uh-huh. Good to see you, Pooh. And you too, Piglet. Hello. You're not in trouble? But I thought something odd must be going on. Let me see. I don't remember anything oddish, but perhaps I've forgotten. Sink. Oh, sink, we've sink, got trouble, sink. All right. Oh, bother. Would that be the rabbit sort of trouble? Mm. Sorry, please continue.
Sora! Huh? Wow! Who's this? Huh? It's okay. He's my friend. Hi, I'm Sora. And I'm Lumpy. It's nice to meet you. Ah! Stufferin' sassafras, stomp around a little louder, why don't you? Oh, Gopher, I'm sorry. I kind of like it when the ground gets bouncy. Well, I suppose if something has to bounce. Speaking of... Whoa! Back for some more bouncing, Sora? Tigger! Come on, let's go! You too, Roo! Yippee! Me too! I wanna bounce! Oh yes, it is time for bouncing! Welcome. Oh, I remember now. Rabbit's trouble is harvest-related. Well, thank you for remembering my plight, Pooh. Better late than never. Excuse me? Would anyone else care to remember why we're here? As I recall, we came to help you with your garden, Rabbit. After which, perhaps, you'll invite us in for a smackerel or two of honey? Correct. No! I mean, we'll see about that, Pooh. Now, the garden, if you please. You can help too, Sora. What? Me too? Oh, minha nossa, nós estamos no mundo do Simpo e eu não poderia estar mais nostálgico, cara. Deve ser da Disney, de todos os que são cobertos aqui, todas as séries, os filmes que são cobertos aqui em Kingdom Hearts 3. Deve ser o mais antigo, sem dúvida nenhuma. E cara, olha só pra esse lugar, tá tão parecido. Digo, claro que não tem como ficar com a mesma estética perfeita, porque... A estética de antigamente era dada por causa da época, mas ainda assim... Ai, o leitão... A dublagem é horrível. A dublagem em inglês é detestável comparada em português. Não dá pra ir pra lá... Tá, o que eu tenho que fazer? Eu acho que eu não prestei muita atenção, mas... Como prestar atenção nesse mundo pequeno? Pra cá, eu saio do livro? Não, eu não quero sair. Eu tenho que resolver o problema deles. Eu só não sei exatamente o que fazer. Eu não prestei atenção o suficiente, droga. Eu tava muito encantado com o visual. E aí, Rock? Essa dublagem até que é legal. I got a schedule. Eu acho que isso tem alguma coisa a ver com a sua colheita, Bel. O que eu tenho que fazer? Eu só... Ok, calma, eu tenho que pensar. Se eu fosse eles... Hey, o que eu... Hã? Pera. Um Lucky Emblem? Onde? Eu tô deixando passar alguma coisa. Calma, fique atento. Qualquer Lucky Emblem. Em qualquer momento. Ele tá bem óbvio na minha frente, igual no de Monstros S.A. que eu não notei. Vocês ficaram me zoando nos comentários ou então... Oh, pera, aqui! Dentro do balde! Cara, genial! Não, eu não queria selfie. Eu sempre confundo o botão de tirar foto. Pegamos uma Mega Potion. Nada mal. Ok, de volta ao foco. O que eu tenho que fazer aqui nesse lugar? Talvez se eu... aqui tá o objetivo. Eu tenho que dar uma ajustada nos vegetais lá da colheita dele. Tá, o que eu tenho que... Abel, o que exatamente tem que fazer? Eu sei que eu tenho que mexer nos seus vegetais, eu suspeitava, mas... É aqui, isso daqui são vegetais... Oh, pera! Era isso! Ok, vamos ver o que é. O que eu... O
que eu tenho que fazer, de fato? Por que que esses loads demoram um século? Quê? Isso é tipo... Não brinca comigo. Isso é tipo... Qual é o nome daquele jogo que só mães jogam? Ai, meu Deus, eu não acredito. Tá legal. Talvez seja interessante pra variar um pouco o clima daqui de Kingdom Hearts. E de novo, será que é um mundo filler? Não tem nada demais. Bem-vindos! Se vocês ainda não sabiam, esse é um episódio filler! Que não vai adicionar nada à história, provavelmente. Uhul! Mas... É, ok. Eu tô fazendo isso certo, eu acho que sim. Que legal! Eu não sei se eu tô fazendo isso certo, mas tá divertido, pelo menos. Eu vou tentar conectar. Eu preciso conectar 5, pelo menos, pra fazer, então... legal, ok. Vai você aqui. Esse não vai adiantar em nada. Tá, calma lá. 3, consegui, beleza. Então tem 5. O Abel, ele quer tomates, mas eu realmente não tô nem aí. Oh, ele pegou, ok. Eu realmente não tô nem aí porque ele tá precisando. Eu não vou deixar nada pra ele pegar depois. Holy shit. Nossa, isso foi muito legal. Ok. Eu não tenho tomate nenhum. Vou botar beterraba. Isso é uma beterraba? Eu acho que é. Eu tô aprendendo alguma coisa com isso, eu sinto. Eu sinto que isso é educativo de alguma maneira. Geralmente jogos chatos são educativos. Que você faz, Tigrão? Oh! Ah, legal, ok. Então ele é como se fosse um, sei lá. Nossa, que legal. É como se o Tigrão fosse uma espécie de ajudante caso as coisas estivessem ficando feias. Então você usa ele pra abrir espaço. Isso daqui, eu acho que isso é beterraba, na verdade. Não, isso é berinjela. Ok, tá vendo? Eu tô aprendendo. Vamos lá, pega aí, Abel. Cara, é ridículo de... A dublagem e a tradução é bem ruim em inglês, cara. Rabbit, sério? Vocês não tiveram um nome legal pra botar pra ele? Vocês tiveram que chamar ele de coelho mesmo? Ou lepre, sei lá, o que vocês preferirem. Acho que ele é uma lepre, né? Não sei. Agora que eu vi ali a quantidade, eu tava me perguntando quando que isso vai acabar, essa porcaria de jogo, mas... Holy shit! Ok, foi só eu reclamar e tudo ficou bem mais rápido. Tô com 310 de 500, então... Não deve demorar muito, dependendo da minha inteligência. Eu acho que se fosse outra pessoa eu já teria terminado isso, mas... aqui, talvez... Isso não foi nada inteligente. Minha nossa, eu sou estúpido. Conectamos 5, beleza, tem o Tigrão mais uma vez. Acho que eu não preciso usar ele. Eu posso conectar muito bem essas beterrabas aqui com aquelas... Aqueles alhos, cebolas, sei lá. Alhos. Isso são alhos, né? Isso definitivamente são alhos. Se não for alhos, eu... São alhos. Digamos que sejam alhos. Quase com 400. Minha nossa, isso foi muito bom. Ok, agora o Tigrão faça limpa também. 407... Pra quantos que a gente vai? Quantos que o Tigrão limpa, de fato? São 52, eu não vou fazer as contas mais. É isso aí! Estamos quase lá, menos de 40. Aliás, 41. Aqui tem bastante deles, cara. Consegui bem no meio, ótimo. Mais um, consegui, beleza. Você pode vir bem aqui no meio. Beleza, foi. Já terminou? Não? O alho, beleza. Agora deve ter terminado, né? Não. Bom, acabou. Vou usar o Tigrão só por desencargo de consciência, só pra poder usar ele mesmo e... Terminamos. Chegamos no total de... 570. Nada mal. Tá feliz, Isabel? Nossa, a gente ganhou muita coisa. Isso foi... legal. What a harvest! And thanks to Sora's help. Yes, quite right. Thank you, Sora. Well, how's about a little more bouncing? Oh, no, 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 no. There's no bouncing in farm work. No bouncing at all? Huh? I want to bounce. Whipper, snappers, and they're bouncing. Excuse me, Rabbit. The carrots are very nice, but might you have some honey to go with them? Now's not the time, Pooh.
If I give you any honey here, I'll just end up with a bear stuck in my front door again. Well, looks like your problem's solved. Guess I'll be on my way. Solved? Oh, it's far from solved. We still need to harvest the fruit. Won't you stay, Sora, for the sake of honey? Okay. Tá certo, eu já percebi que o Pooh tá muito carente aqui nesse jogo. É sério, ele tá tipo... Por favor, Sora, fique aqui conosco. Pode me dar um pouquinho de mel? Ele também tá muito afim de comer mel, né? Ele parece que... Eu não sei, é engraçado como ele sugere ao Abel colocar mel. Aqui, beleza. Frutas. Vai ser o mesmo minigame, por favor. Me diz que não é o mesmo minigame. Por favor, me diz que não é o mesmo minigame. É o mesmo minigame. Ai, meu Deus. Eu acho que eu posso poupar vocês. Não parece ter muita coisa diferente. Só tem água aqui. É, eu vou poupar vocês disso. Ok, falta pouco. Só mais dois. E ok, terminamos. Eu perdi uma vez. Esse jogo foi diferente. Foi um pouco mais complicado. Yes, yes! Look at all this marvelous fruit! Oh, it's lovely! Lumpy loves, loves, loves fruit! You know, Rabbit, I find that fruit always tastes better with a little honey. You're right, Pooh. It certainly does. Woohoo! Then I'll keep looking for fruit up at bouncing height! And I'll search closer to the soil. Sora, could you help me with my flower patch? I've got a surprise for Pooh. Hmm? A surprise? For Pooh Bear? Yes, Sora? Oh, it's nothing, Pooh. Alguém dá mel pra esse urso! Ele tá muito necessitado, cara! Sobe, Sora! Quer dizer, sabe, Abel, eu sempre achei que mel cairia muito bem com essas frutas. E o Leitão tinha que dar um apoio moral a ele, né? Mas, cara, isso tá muito bom. Eu tô emocionado. Eu vou chorar, juro. Eu vou chorar, porque é mais um minigame idêntico aos outros. Só que dessa vez são frutas ao invés de flores. Aliás, são ao contrário, flores ao invés de frutas. Pera, a gente tem um tempo. Ok, talvez isso torne as coisas um pouco mais interessantes. Eu tenho que pegar esses mels aqui? Eu acho que é. Eu tenho que coletar... Não, calma. O Pooh tá bem ali da direita. Com um pote de mel. Eu acho que a gente tem que encher aquilo por pegar esses mels. Eu não li, eu realmente não li. Eu achei que era a mesma coisa. Como é que eu pego esses mels? Eu só tenho que empurrar a fruta pra ele, a planta pra eles. Não parece que é o caso. Calma, ele vai pegar mais flores. Não. Eu tô bem confuso aqui. Deixa eu tentar trazer esse mel pra gente. Não, não vai dar, droga. Calma. Ok, agora vai. Foi. Ok, é isso. Então, eu tenho que fazer o mel cair até nós pra eu poder encher aquela barrinha ali. Aquela garrafinha de mel. Eu não sei o que que é, mas eu preciso daquilo. E... eu preciso disso rápido, um pouco mais de um minuto, cara. Coloca você bem aqui. Tem muito pouco mel, cara. Só tem aqueles dois ali no canto que estão difíceis de pegar. Ou talvez eu seja muito burro. Deixa eu ver. Vem pra cá. Eu quero que apareça mel ali. Ah, pera, apareceu três ali, agora que eu vi. Nossa, tem muito, então. Assim que eu conseguir trazer eles pra cá. Vai lá. Puxa um pouquinho, Abel. Nossa, tá vindo um monte, ok. Isso é bom. Eu acho que isso é ótimo. Vamos pedir ajuda do Rock ou Toupeira. Eu acho que ele tinha esses dois nomes. Eu não me lembro bem. Eu tenho quase certeza que é Rock. Rock, aliás. Mas pode ser Toupeira também. Eu não lembro. Faz literalmente mais de 10 anos que eu não assisto Ursinho Pooh. E na época era Ursinho Puff. Mas a gente tem que... crescer e falar o nome dele, certo? Que é Pooh, não Puff. Eu não sei o que que deu na cabeça dos dubladores de colocar o sim Puff. Acho que crianças não se sentem confortáveis dizendo Pooh.
Eu sei lá. Enfim, falta muito pouco tempo também, tem uns 30 segundos. Deixa eu trazer essas plantas rosas pra cá. Brancas quer dizer eu sou daltônico? Não, não sou, mas... foi quase daltonismo isso. Droga, calma. Eu tô ficando nervoso. 23 segundos. Ok, tá vindo um monte. Isso é bom, isso é um bom sinal. Eu preciso tirar essas roxas logo de cena, cara. Meu Deus, 20 segundos. Calma, esse tempo não tá ajudando em nada. Pra cá. E agora as brancas pra cá. Isso não tá ajudando em nada. Calma aí, topeira. Ele tem que nos ajudar agora, por favor. Você consegue, né, cara? Pega aquelas linhas azuis. Não, pera, eu consegui uma azul. Beleza, é isso. E... foi, disse que foi. Encheu, não encheu? Eu só tenho que esperar ele parar de colher essas porcarias de flores e dizer que colheu. Colheu, ok. Gameplay emocionante aqui, gente. Here, Pooh. A pot full of honey. It's your reward for being such a big help. Eat all you want. Oh, thank you, Rabbit. You planted all these flowers just for Pooh? Really? Why? It's simple, honey. Flowers mean nectar. Nectar means honeybees. And honeybees mean honey. Oh, and the flowers are so lovely. I like the pretty colors. Look at them all. They're bouncing even higher than me. Oh. Wow. Sora, I believe the one I should thank for all that yummy, delicious honey is you. Don't mention it, Pooh. Besides, we all helped. Sora... You used to be right here. Why is it that you went away? Away? Oh, that's what you meant by your home. Yes. You see, when I get a rumbly in my tumbly, it's very hard to think of anything but honey. So I was worried that I might have forgotten you away. Silly bear, I'd never. Oh, good. Because I want us to be together forever. Pooh, we are together. There isn't a second that we're not. Except I can feel it. Our connection's weaker. Why is that? What's wrong, Sora? Oh, it's nothing. What matters is I'll be here from now on. No going away. Thank you, Sora. Eu vou chorar. Eu vou literalmente chorar. Já era. Eu tô chorando já. Splendid. All is as it should be. But how come Sora's picture disappeared in the first place? Sora? Something's happened to me that made me vanish from Pooh's heart. Merlin, I don't ever want to lose my friends. Well now. Huh? There's no need to fret, lad. Whatever's lost can be found again. There are always new paths between hearts for us to discover and traverse. But you already know that. Yeah.
Ah, bom. Esse foi o episódio filler. Cara, essa história é tão fofa, é tão... Ah, que bonito, cara. Agora a gente tá mesmo na capa. E eu posso voltar lá sempre que eu quiser. Então... eu dei o meu WhatsApp pro Pooh, então se ele precisar, se ele se sentir deprimido, na bad, é só ele me chamar. Ele geralmente vai ficar, né? O Pooh é muito deprimido. Parando pra pensar, né? Como ele agiu e tudo mais. Mas eu quero mesmo ver a Keyblade dele em ação. Isso parece ser muito divertido. De mel? Calma, não. Não é essa. É essa, cara. Isso parece muito legal. Eu quero muito testar isso logo. Vamos lá. Vamos sair desse mundo e ir logo pro próximo. E atenção, tripulação, a nave Pet Shop! Eu tô com literalmente todos os animais e... Pera, eu não dei bus? Ok, foi. Eu tô literalmente com todos os animais possíveis. Não dá pra ver, mas tem um passarinho debaixo do meu coisa. Agora dá pra ver um pouco melhor. Tem um pombo ali embaixo. Não consigo mostrar direito, mas... eu tô com dois cachorros, um coelho e um passarinho. Eu tenho armas? Não, eu não tenho nenhuma. Então vamos evitar qualquer tipo de briga, porque eu tô completamente desarmado, não tenho movimentos. Eu tô muito lerdo, eles são muito pesados, esses animais. Então até que faz sentido isso atrapalhar na agilidade da nave, mas... é, eu tô vendo que tem um boss de nível 3 estrelas ali. Eu quero enfrentar ele de jeito nenhum. Então vamos tentar passar por esses... cara, que legal, esses cristais. Será que... tem alguma coisa a ver com o lugar pra onde eu tô indo? Oh, shit! Cuidado, pessoal! Eu vou tentar passar por cima. Será que é possível? Embora sempre tenha um boss, né? No final de cada mundo. Aliás, no início de cada mundo. Eu espero que eu não tenha que enfrentar um boss. Porque senão eu tô super desarmado e bem ferrado, pra falar a verdade. Eu acho que os meus fogos de artifício vão dar muito mais dano do que qualquer outra coisa. Mas já estamos chegando. Então... talvez seja um mau sinal. A gente conseguiu desviar de muita coisa. A gente chegou aqui bem rápido. Eu não peguei nenhum item, nenhuma experiência, mas... eu vou deixar os meus animaizinhos tontos fazendo isso. É melhor parar. Enfim... ué, sem boss? Ok, legal. Guess he's too used to the beach. Hey, Islander, what can I say? Huh? Huh? Look, even the sea's turning to ice. Donald, this isn't your magic, is it? Do you think it's the Heartless? Might be. Let's go. Wow. Hmm? Ooh. That girl, she looked so sad.